Cafuné Show Clube apresenta dia 2 de setembro, a Festa dos Paredões a partir do meio-dia. No estacionamento do Cafuné Show Clube. Com o concurso da Garota Molhada e a escolha da Musa do Paredão. Traga seu paredão pra essa grande festa. É domingo, dia 2 de setembro, a Festa dos Paredões no Cafuné Show Clube. Avenida Altaz Mirim, São José Grande Circular. Apoio Penetras da Web, Funk na Veia, Vini Divulgações, Ed Andrade, Churrascaria Ponto Grill, Programa Frequência